Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Estamos de volta nesse ano de 2018 e já vamos iniciar então os nossos estudos tolkienianos. Hoje nós vamos falar da continuação de O Senhor dos Anéis. E antes de começar, já tasca o like aqui no vídeo para não esquecer depois, e quem está chegando agora já se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhum vídeo. O vídeo de hoje vai para o Elinho Lima e o Agnaldo Podestá. A Nova Sombra já era conhecida dos tolkienistas desde 1992, quando Christopher Tolkien fez uma leitura pública dela num evento em Oxford. Mas esse conto só foi publicado em 1996, no 12º volume do The History of Middle-earth, que é o The Peoples of Middle-earth. Havia uma versão manuscrita desse conto e duas versões datilografadas, com algumas pequenas diferenças. Basicamente, as diferenças são em relação aos nomes de alguns personagens, mas a história principal é praticamente a mesma. Christopher Tolkien estranhou o fato de seu pai ter feito três versões de uma história que ele não avançou muito no enredo. Mesmo assim, ele contou muitos detalhes em apenas 12 ou 13 páginas. As primeiras versões de A Nova Sombra devem ter sido escritas lá por 1958, mas há evidências de que a terceira versão foi escrita em 1968. Ou seja, foram pelo menos 10 anos que Tolkien ainda estava refletindo sobre essa continuação de O Senhor dos Anéis. A Nova Sombra está registrada nos acontecimentos lá do livro Chronology, que faz parte do box J.R.R. Tolkien Companion and Guide, dos tolkienistas Christina Scholl e Wayne D. Raymond. Tolkien inicia A Nova Sombra, uma sequência para O Senhor dos Anéis, mas logo a abandona. Ele mais tarde relembraria que ela se revelara deprimente e sinistra e não valia a pena fazer. Sua primeira tentativa abrange apenas dois lados da mesma folha. Seguindo-se a isso, houve o segundo manuscrito, ocupando apenas 8 páginas em The Peoples of Middle-earth, que estende a história até onde ela vai. Tolkien então faz um texto datilografado que termina no mesmo ponto. Na biografia oficial de Tolkien, escrita por Humphrey Carpenter, também tem lá um registro de A Nova Sombra, da época que Tolkien estava revisando O Hobbit e O Senhor dos Anéis. Pediram a Tolkien que completasse as revisões, nas quais supostamente estivera trabalhando com afinco nos últimos 6 meses, tão logo fosse possível. Assim, Tolkien começou a trabalhar não na revisão de O Senhor dos Anéis, que era urgente, mas na de O Hobbit, que não o era. Gastou horas e horas procurando algumas anotações que já fizera, mas não conseguiu encontrá-las. Encontrou, ao invés, um texto datilografado de The New Shadow, A Nova Sombra, uma continuação de O Senhor dos Anéis que começara muito tempo antes, mas abandonara após algumas páginas. O texto falava do retorno do mal à Terra-média. Ficou acordado até as 4 da manhã, lendo e pensando a respeito. Quando, no dia seguinte, foi ocupar-se de O Hobbit, achou que boa parte dele era muito fraca, e teve de se controlar para não reescrever o livro inteiro. Esse dia em que Tolkien ficou trabalhando até de madrugada está registrado lá no Chronology da Christina Scholl e do Wayne Raymond como algum dia de agosto de 1965. Há um outro registro para os dias de 8 a 9 de janeiro de 1968. Tolkien observa A Nova Sombra, sua sequência abortada para O Senhor dos Anéis. Ele provavelmente faz uma terceira e última versão datilografada, mudando o nome do jovem para Cylon e fazendo algumas alterações nas palavras, mas não na história. Em um envelope carimbado de 8 de janeiro de 1968, ele esboçaria uma passagem que seguiria o ponto alcançado por esse texto datilografado. As evidências mostram então que a ideia original e o manuscrito original tiveram início em 1958. Em 1964, ele escreveu uma carta onde ele comenta sobre A Nova Sombra. Iniciei uma história situada cerca de 100 anos após a queda de Mordor, mas provou ser tanto sinistra como deprimente. Visto que estamos lidando com homens, é inevitável que devemos preocupar-nos com a característica mais lamentável de sua natureza, sua rápida saciedade com o bem. De modo que o povo de Gondor, em tempos de paz, justiça e prosperidade, ficaria descontente e inquieto, enquanto os monarcas descendentes de Aragorn tornar-se-iam apenas reis e governantes, como Denethor ou pior.
julguei que até mesmo em tão pouco tempo havia um afloramento de conspirações revolucionárias ao redor de um centro de religião satânica secreta, enquanto meninos gondorianos estivessem brincando de ser orcs e andando por aí causando danos. Eu poderia ter escrito um thriller sobre a conspiração e sua descoberta e destruição, mas seria apenas isso. Não valeria a pena fazer. Apesar disso, como já demonstramos, ele continuou com aquilo na cabeça, e aquela história foi reacendida em sua mente. Tanto é que ele chegou a fazer uma nova, porém incompleta versão de A Nova Sombra. Em 1972, apenas 15 meses antes de falecer, ele ainda comentou sobre A Nova Sombra com um amigo. Não escrevi nada além dos primeiros anos da Quarta Era, exceto o início de uma história que se referiria ao final do reinado de Eldarion, cerca de 100 anos após a morte de Aragorn. Então, obviamente, descobri que a Paz do Rei não teria histórias dignas de serem contadas, e suas guerras teriam pouco interesse depois da derrota de Sauron, mas que seria quase certo que uma inquietação apareceria por volta dessa época, devido, aparentemente, ao tédio inevitável dos homens com o bem. Haveriam sociedades secretas praticando cultos sombrios e cultos órquicos entre os adolescentes. Portanto, em The Peoples of Middle-earth, Christopher Tolkien apresenta um texto baseado primeiramente na terceira versão do conto. O nome do jovem que aparece na história é Cylon, e quando termina a terceira versão, ele complementa com algo da segunda versão do texto, só que ele troca o nome de Arthel para Cylon para combinar os dois. Mas antes de comentarmos sobre o pouquinho que Tolkien escreveu lá desse comecinho da Quarta Era, é interessante nós relembrarmos o que aconteceu no finalzinho da Terceira Era. Depois de sua coroação, o rei Elessar proferiu uma série de julgamentos. Muitos povos vieram ter com ele em Minas Tirith, embaixadas do leste, do sul, das fronteiras da Floresta das Trevas e da Terra Parda. Os orientais que se arrependeram foram perdoados e saíram em liberdade. O rei fez as pazes com o povo de Harad, e aos escravos de Mordor foram garantidas a liberdade e o território ao redor do Lago Nurnen. Ithilien se tornou um principado, e houve ordens para que se destruísse Minas Ithil, no Vale Morgul. A Floresta de Druadan foi doada a Gamborigan e aos Selvagens, e ficou decretado que nenhum forasteiro poderia entrar lá sem a permissão dos Druedain. O rei Elessar promulga um edito proibindo que os homens entrem no condado, o qual se torna uma terra livre sob a proteção do Cetro do Norte. O estado númenoriano de Gondor alcançaria poder e prestígio imperiais. Houve muita luta nos primeiros anos do governo de Aragorn. Eles expulsaram os Foras da Lei remanescentes e aqueles orcs que ficaram, e também realizaram muitas excursões para caçar os inimigos no leste. Basicamente foi isso. Aragorn governaria sobre um grande reino e, em seus primeiros anos, teria que aparar algumas arestas que ficaram depois da queda do Senhor do Escuro. Após a morte do rei Elessar, a coroa alada de Gondor e o cetro de Arnor passaram para seu filho Eldarion, em 120 da Quarta Era. No início do texto de A Nova Sombra, é dito que a história se passa 105 anos depois da queda de Barad-dûr, nos dias do rei Eldarion. E logo de cara já encontramos um probleminha de datas. A Torre Negra caiu em 3019 da Terceira Era, sendo que esta era terminou no finalzinho de 3021. Aragorn morreu em 120 da Quarta Era, que foi quando Eldarion assumiu o trono de Gondor. Portanto, não tinha como A Nova Sombra passar 105 anos depois da queda de Barad-dûr. Mesmo nas outras versões de A Nova Sombra e também pelo que ele havia falado nas cartas, ele chegou a criar outras datas para a história, mas nenhuma delas fica compatível com o texto de O Senhor dos Anéis. Christopher Tolkien explica com os detalhes essa questão da data, mas eu não vou ficar falando aqui, pois senão vai desviar muito do tema principal. Mas a conclusão a que Christopher chegou é que eu não consigo explicar isso. Pois é, nem o filho de Tolkien conseguiu chegar a uma conclusão, mas nós temos que lembrar que esse é apenas um texto inacabado e que não chegou a entrar realmente no cânone oficial, mas tem uma data que até seria compatível com o Legendário. Na carta que eu li há pouco, de 1972, Tolkien diz que A Nova Sombra se passa 100 anos após a morte de Aragorn, ou seja, ela se passaria em 220 da Quarta Era. Para quem gosta então de compatibilizar todos os escritos ou pensar que tudo bate exatamente, pode trabalhar aí ou brincar com essa data de 220 da Quarta Era. Talvez o que não fique tão compatível, se fosse pensar dessa forma, seja a idade do personagem principal.
pois é dito que nessa época de Eldarion, poucas pessoas se lembravam da Guerra do Anel, mas ainda tinham alguns que eram crianças naquela época, e a Guerra do Anel assomava como uma sombra em suas infâncias. E uma dessas pessoas que eram crianças na época da Guerra do Anel era o velho Borlas. E quem era Borlas? Nada mais nada menos do que o filho mais novo de Beregond, que se tornou o primeiro capitão da guarda do príncipe Faramir. E olha só que legal, pois aqui nós temos uma espécie de easter egg, ou então um spin-off de O Senhor dos Anéis. Pois Beregond aparece em O Senhor dos Anéis e ele está envolvido ali com alguns fatos da Guerra do Anel. Para quem não lembra, Beregond era um guarda de Gondor. Lembram daquele guarda que é designado para acompanhar Pippin quando ele chega em Minas Tirith? Pois aquele guarda é o Beregond. Durante a Batalha dos Campos de Pelennor, quando Pippin foi contar para Beregond que Denethor pretendia matar Faramir, ele abandonou seu posto e correu para a Rua Silenciosa. Chegando lá, o outro guarda não o deixou passar, então ele se viu obrigado a matá-lo para poder salvar a vida de Faramir. Ele mataria ainda dois outros guardas e impediria Denethor de esfaquear o próprio filho. Na coroação de Aragorn, Beregond foi julgado pelo rei. Sua pena deveria ter sido a morte, mas o rei aplicou a clemência e considerou que ele fez tudo por amor a Faramir. Por isso, Beregond foi proibido de retornar a Minas Tirith, mas por sua bravura em batalha, ele foi designado para ser guarda da Companhia Branca de Faramir, em Ithilien. O filho mais velho de Beregond, Beregil, até aparece em O Senhor dos Anéis, acompanhando Pippin por um tempo. Já Borlas, o filho mais novo, só aparece aqui em A Nova Sombra. A casa de Borlas se chamava Pen Arduin, e provavelmente ficava em Emin Arnen, o local para o qual seu pai havia sido designado. Foi ali que morou Faramir como príncipe de Ithilien. O conto de A Nova Sombra começa com um diálogo entre Borlas e Cylon, que quando era criança foi pego mexendo nas maçãs do jardim de Borlas. Essa conversa é bem sinistra, e Borlas fala que as raízes do mal são bem profundas e que corre forte nelas a seiva negra. E não importa o quanto o homem corte essa árvore negra, quando ele der as costas ela volta a crescer. Cylon pergunta então onde Borlas tinha sentido essa árvore negra, já que ele era um ancião e não era de ficar vagando por aí. Borlas olhou para Cylon e não respondeu nada, apenas analisou o rosto do jovem para saber se ele não estava querendo dizer algo mais. Borlas não tinha a intenção de abrir seu coração para Cylon, e acabou falando aquilo como se estivesse pensando alto. Eles estavam sentados numa construção no Jardim de Borlas, que ficava próximo à íngreme costa leste do rio Anduin. Depois de observar a paisagem e o brilho de final de tarde nas torres da cidade, Borlas apenas responde que não estava se referindo ao seu jardim. Cylon indaga Borlas por que ele estava preocupado, já que se um homem tem um belo jardim com paredes fortes, então ele tinha o tanto que qualquer homem poderia governar para o seu prazer. E enquanto houvesse força de vontade nele, não havia com que se preocupar, mas quando ele partisse, outros viriam para cortar as ervas daninhas. Borlas apenas suspira e não responde nada. Então Cylon fala que mesmo assim, sempre haverá pessoas que, como Borlas, se preocupam com seu jardim, com os vizinhos, com o reino e com o vasto mundo lá fora. Ele relembra que quando era criança, foi pego tentando mexer nas maçãs do jardim de Borlas. Ao invés de espancar o menino ou então de fortalecer as cercas do jardim, ele pegou o Cylon e levou para casa para conversar com ele, pois Borlas estava aflito e queria melhorar o rapaz. Na época, Borlas falou para ele que o que ele estava fazendo era coisa de orcs. Furtar frutas boas para comer ou dar para alguém era coisa de menino, mas simplesmente arrancar as frutas para jogar fora ou estragar era coisa de orcs. Mas na época, Cylon ficou revoltado com essa advertência, porque para ele, pegar a maçã para comer ou então para jogar fora era a mesma coisa. Cylon disse que já tinha ouvido falar de orcs quando era pequeno, mas nunca tinha se interessado por eles. Mas a advertência de Borlas o fez se interessar por aquela raça, e ele começou a sentir ódio e pensar na doçura da vingança. Então ele e os amigos começaram a brincar que eram orcs, e eles começavam a pensar em cortar árvores só pela maldade mesmo, que era para as pessoas pensarem que os orcs tinham voltado. Mas ele disse que aquilo ficou no passado, que foi há muito tempo. Borlas ficou assustado e percebeu algo inquietante na voz do homem.
Ele se perguntou se não havia ali algo mais profundo como as raízes da Árvore Negra, e se ainda não havia um ressentimento infantil ali. Mesmo no coração de Cylon, que era amigo de seu próprio filho e tinha demonstrado a ele tanta ternura em sua solidão, ele decidiu então não lhe revelar mais nenhum de seus pensamentos para Cylon. Borlas apenas tentou amenizar a situação, dizendo que todos cometem erros, mas que o que ele tinha dito no passado ainda era certo. Arrancar um fruto verde é pior do que roubá-lo da mão de quem o cultivou, pois é um crime contra o mundo, ou seja, uma coisa boa passa a não poder levar à satisfação. Mas Cylon responde que esse também era o caminho dos homens, não dos selvagens e nem daqueles que cresceram sob a escuridão, mas de todos os homens. E ele tenta argumentar então que para as árvores todos os homens são orcs, não importando o motivo pelo qual arrancam seus frutos. Essa conversa, como vocês podem ver, é bem filosófica, e eu não vou ficar contando toda ela aqui para não correr o risco de perder o brilho quando vocês forem ler. Mas eu achei bem interessante quando Borlas, que parece ser um erudito e um conhecedor das tradições, fala sobre as origens do mal. Os males do mundo não estavam no início no grande tema, mas entraram com as dissonâncias de Melkor. Os homens não vieram com essas dissonâncias. Eles entraram posteriormente como uma coisa nova vinda diretamente de Eru, o Único, e, portanto, eles são chamados de seus filhos. E tudo que estava no tema, eles têm, para seu próprio bem, o direito de usar, com razão, sem orgulho ou desagregação, mas com reverência. Borlas afirma que as raízes do mal são profundas e que vem de longe o veneno que nos atinge. Muitos que fazem essas coisas acabam de fato se tornando servos de Melkor. Mas os orcs faziam isso o tempo todo. Eles tinham prazer em todas as coisas que pudessem causar sofrimento nos outros. Borlas então prefere terminar a conversa, mas Cylon lhe pergunta por que ele tinha começado a falar em primeiro lugar, e também pergunta se ele já tinha ouvido falar de um tal de Hérumor. Esse Hérumor, que não deve ser confundido com o Hérumor da época da Última Aliança, era o líder de um culto maligno que crescia em Gondor. Cylon fala que agora eram poucos, mas que cresceu o número daqueles que estavam descontentes desde a morte do Grande Rei. E perguntado se Cylon fazia parte dos que tinham atendido ao chamado desse novo culto, Cylon desconversa, não responde e apenas diz que queria encontrar com Borlas mais tarde para ir a um determinado local, mas que ele tinha que ir vestido de preto. Depois é dito que Beregond estava muito sozinho nos últimos tempos, pois seu filho Beralar estava servindo nos navios e ficava mais em Pelargir. Para quem não lembra que porto era esse, nós mencionamos ele lá no TT número 134, que é sobre os Haradrim. Borlas lembrou então que houve uma inquietação quando desapareceram alguns marinheiros e uma pequena embarcação da frota. Parece que eles tinham ido em uma missão por conta própria e sem comandante. Borlas lembrou ainda de outros rumores e então ficou preocupado com as intenções de Cylon. Borlas percebe então que ele talvez ainda tivesse uma missão a cumprir, pois como ele conhecia o antigo mal, quem sabe não fosse função dele descobrir se o mal estava de volta a Gondor. E quando ele entra em casa e está tudo escuro, ele vê que realmente o mal estava ali. E aqui, infelizmente, termina a Nova Sombra. Temos um diálogo tenso, onde um antigo sobrevivente da Guerra do Anel tenta advertir a um jovem que o mal poderia estar voltando. Nunca saberemos o que Borlas encontrou em sua casa na escuridão, e nem que papel Cylon estava desempenhando nesse novo culto maligno que surgiu em Gondor. Tolkien diz que poderia ter escrito um thriller sobre aquela trama, a sua descoberta e a sua destruição, mas que seria apenas isso e nada mais. Christopher Tolkien acredita que seu pai estava convicto de que a vasta estrutura que ele tinha criado, de muitas formas, chegou ao final com a queda de Sauron. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos sobre a continuação inacabada de O Senhor dos Anéis. Ao invés de um novo Senhor do Escuro, Tolkien pretendia que os próprios homens, aproveitando da monotonia da Grande Paz, se voltassem para o mal. Hoje eu quero mandar um abraço para o Enio Queiroz, de Recife, Pernambuco, e para o Rogers Freitas. Valeu aí, rapaziada! Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem ainda não curtiu, deixe a sua curtida aqui embaixo e também os seus comentários. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e dê aquela visitinha lá no nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo.
Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!